Olá! E você falou lá também. Entendi. Depois ou tá. junta? Não, depois aí a gente começa a falar junto. Olá! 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 olá. olá. Estamos começando mais uma transmissão com ela, a boquinha de veludo. A sobrevivente de uma rave. E ela mostrou que injeção dói, sim. Mas é gostoso também. <laughs> Estamos aqui com Daisy Tigrona. <laughs> Como que é pra você compor? É uma, é uma brincadeira? Pode ser de brincadeira? É uma brincadeira séria? É fácil? É difícil? Você tem que receber uma inspiração, assim? Ou é... Prática. Ou é prática, assim, uma coisa... Ah, hoje eu vou fazer uma música, você senta e consegue fazer. Não, se eu pensar assim, hoje eu vou sentar e fazer uma música, é, é difícil. Mas Injeção, no caso, foi uma ideia do, do meu marido de... Faz uma música falando isso, tá ardendo, mas tá entrando, que é o que era um... Um, uma falazinha do pessoal do Zorra Total em relação à política e tudo mais. Aí eu acabei fazendo a injeção. Ele te ajuda muito a compor, seu marido também? Então, a ideia da injeção, no caso esse refrão, está ardendo, mas está entrando, mas foi a fala dele, né? Ele falou, faz uma música falando sobre isso, então eu fiz a injeção. A, aqui para vocês ele me ajudou em Portugal. Né? mas de vez em quando ele, ele compõe também a gente vai lá dá uma, uma ajustada mas assim é, eu sinto muito de dizer mas não, algumas coisas não foi para frente o que foi para frente foi aqui para vocês e injeção uhum. quer dizer eu tô sendo ingrata né porque <laughs> aqui para vocês é... É, é que um, injeção ela... e aqui pra vocês. Foi uma bomba, né? Foi uma bomba, Localizada, né? Ah, prostituta para não. Ah, prostituta. Não, só você então... só, só tem, só tem, só, tem é, só tem hit, aí fica difícil é... de falar. É, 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 muita gente fala assim, é, pergunta, porque também tem, tem o esculacho, né? Não adianta, de qualquer forma. É o esculacho. Isso aí. Fama de putona só porque, como o seu macho. É, é, se prepara, Mona. Que a gente tá na pista. É. Sem, neurose. Sem neurose. De camisinha, hein? De camisinha. <laughs> de camisinha. Então, Sim. e para muitas crianças viadas, ou, é, elas se, se davam pinta quando tocava El Chan, pra mim era injeção. Porque <laughs> quando eu ia nas festinhas de criança com injeção, amor, eu já vinha bufe, bufe, bufe. mas mãe já, já ficava daquele bo... jeito. É, não, minha mãe ficava em choque. Um beijo, beijo minha mãe. mãe. <laughs> Você como que é o ato de compor assim? O que te leva a compor e escrever música? Tesão? Não, é brincadeira. É Tesão? É tesão, sim. É tesão. É tesão. Eu escrevo por causa de tesão. Você tesão? Eu preciso botar aquele tesão para fora, entendeu? Eu escrevo por tesão. Você escreve por tesão ou por sangue acumulado? Por tesão, lógico. Por tesão, né? E desde como começa a sua carreira? Como nasce a Daisy Tigrona? Da onde vem esse nome? Ah, por que Daisy Tigrona? Eu não sabia como, como, como pôr um nome, na verdade, eu nem pensava, né? Mas aí o DJ falou: "Não, tem que ter um nome de guerra". Não sei o que, vamos lá, desde de quê? Aí ficou um tempo, por um tempo, desde de quê? Aí depois ficou, é desde da injeção. Desde de quê? Era de quê? Sim. Ai, que chique! <laughs> Sim, até... Desde de quê? <laughs> desde de quê? E por final, é, rolou a parada lá do bonde do putão, que na verdade hoje é bonde do tigrão, uhum. né? Aí minhas, minha prima fez uma, uma letra, no caso, os meninos. E eles, conforme tiveram que fazer televisão e tudo mais, botou lá bonde do tigrão. E aí eu falei, não, vamos lá, bota aí. É Deise Tigrona. A tigrona da injeção. Hum. É, a injeção, no caso, é, é um, um hit do caramba que não dá pra dizer pela não, boa, pelo amor de Quem não pra... conhece? É. Como é que é? Pelo amor de Deus, é... não, pelo amor de, Daisy, é, é, pela, pelo amor de Deus, é. é. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deise, hein? Tô brincando. Aqui, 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 aqui pra, pra vocês. vocês. Aqui, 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 aqui pra vocês. vocês. Aqui para vocês, desde Tigrona. Quando que a arte surgiu como possibilidade para você? Ela surgiu como possibilidade? Como foi isso? Ou necessidade? Ou necessidade, né? É, o meu início mesmo, assim, de quando eu parei de, de trabalhar braçal para poder cantar, 2002 foi quando a injeção estourou. Sim, mas você já escrevia antes? Já estava já escrevendo, já estava compondo? Sim, é, eu fazia uma, umas letras de rap, né, porque na época era é, Cidinho Doca, Claudinho Bochecha, né, Cacau, Marcinho. Então eu queria. Eu falei que ia ser artista e, e que ia gravar um CD. É, falaram para mim que era muito caro, mas eu continuei ali escrevendo, gravando mesmo os rap, as pessoas não gostando quer dizer o cara que estava produzindo não, não gostando né falando que estava bom mas na verdade não, não ia para frente né então quer dizer eu continuei compondo até que surgiu a minissérie o da furacão e daí eu continuei compondo e fiz o da furacão uma música que se chamava o furacão e daí essa foi sua primeira música é, a primeira que estourou, assim, que, a primeira que, deu, que me deu conhecimento na, na comunidade, entendeu? Na Cidade de Deus, e é a primeira que deu início ao Festival de Galera da Cidade de Deus. Tudo. Ai, conta Como que é? Eu ia pedir. Furacão, presente. Hilda <laughs> Furacão é. Não somos Hilda Furacão, mas seu machu vamos comer. Esse é o bonde do fervo, lá da praça do AP. Se tu tem disposição, demorou de encarar, tem que saber que é o ferro A chapa vai esquentar. Vem quente, que eu estou fervendo. Quero ver tu conseguir. Quem gostou, bate palma. Quem não gostou tem que engolir. Você tinha medo de andar de avião? Ou ainda tem um pouquinho? Eu, eu tenho medo. Todo mundo tem medo. Só que, assim, na época eu, na época eu não estava bem e mesmo assim eu ainda fui para Argentina e eu fui tranquilo, tudo bem, o voo tranquilo. Mas quando foi a volta, a cabeça já tava mil e Aquilo parecia que tava passando nos picos da montanha, sabe? Sim. E as máscaras caíram, todo mundo já tava na posição... Ai, que ah, medo! Eu morro numa dessa. Tá, tá vendo? Nossa, eu a de susto. Quando cai a máscara aqui, eu já desmaiei. Não, não imagino, não sei nem eu, colocar eu não, aquilo. Eu não... Eu, hum. sabe... Aí... Nunca presta atenção no como a aeromoça fala aqui pra colocar. Tá aí, não, nossa, eu vou começar a prestar. Cabeça também já tava mil graus também, então foi um momento que não deu para viajar devido a, a, a depressão e tudo mais então quando você esteve nesse momento e nesse momento mais abalada ou nesse momento esse momento de precisar se cuidar você teve uma rede de apoio próximo a você na verdade eu não contei para muita gente né e como eu disse foi difícil para mim é, aceitar que tava com depressão porque é, a gente, a gente ouvia sempre que quem tinha depressão era rico Exatamente. Né? aquela coisa toda e que é pobre não tinha depressão era frescura falta de trabalho mas assim graças a Deus é, é uma coisa passageira eu acho que ansiedade né depre é, é um momento também na vida de, de todo mundo né e eu, eu tô aqui para eu tô aqui, eu tô aqui hoje para poder mudar isso, entendeu? É, seguir em frente. Você ficou um tempo fora da música, né? Como que foi esse esse processo, esse entendimento também como você se viu? Não foi assim uma coisa planejada, né? Foi que surgiu realmente o problema que eu tive de depressão e e que se eu não parasse alguma coisa ia me parar, com Sim. certeza. É aquele lance é quando você se vê artista e de repente você se vê é, fazendo outro trabalho, braçal, no caso, como Gari, varrendo rua e tudo mais, eu tentei conciliar, entendeu? Só que hoje em dia não dá para conciliar porque é um mundo bem intenso e, e é dessa intensidade que, que eu gosto, entendeu? De, de resolver problemas, de, de botar na cabeça, de. né? Fazer, fazer a minha alegria, a alegria também do, do, dos fãs, de modificar, é, de arrumar né de estar de tá no palco né com 10 pessoas abaixo ou então uma multidão tanto aqui quanto, quanto em outro lugar. Então é isso é, é esse tempo aí foi preciso. E aí ela entrou no ônibus e deixou ele pra trás. Mas por, que, por que, que ela não fica com ele, meu Deus? Porque ela deixa ele com a família dele. Mas por que, que ela deixa ele de fora? Porque ela é muito sozinha não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que, por que é Pô, assiste o filme, cara, na boa, é um clássico.